passando aqui rapidinho pra avisar que as vagas pra terceira turma dos meus dois workshops estão praticamente esgotando, tá? E também o prazo pra você se inscrever tá esgotando. Eu não sei o que vai acabar primeiro, se vão ser as vagas ou se vai ser o prazo. De qualquer forma, você tem até essa sexta-feira agora pra adquirir com 75% de desconto. Então eu não vou dar um desconto como esse de novo, tá? Pra você aproveitar essa oferta de R$899 por 10 vezes de R$22,70, você tem que correr lá agora, clica no botão embaixo, tem uma porrada de bônus, tá tudo explicadinho lá na página, dá uma lida com calma que eu tenho certeza que você vai curtir, beleza? Tem garantia de 30 dias, tem certificado de conclusão, tem um monte de bônus extras, então eu te vejo lá, valeu! Antes mesmo de começar, eu quero te pedir pra deixar aquele like no vídeo, porque ajuda pra caramba o canal. E se você é novo aqui, se você tá chegando agora, eu te convido a se inscrever e ativar o sininho pra receber todas as notificações, porque são 5 vídeos por semana, é bastante conteúdo, e assim você não perde, não fica de fora de nada. E por último, me segue lá no meu Instagram, @raontatu, porque eu posto quase todo dia nos stories um material complementar a esse aqui, você vai poder acompanhar tudo que rola lá e ver meus trabalhos finalizados no feed. Então é isso. Muito obrigado, e agora sim, vamos pro vídeo. Bom, esse projeto eu criei inicialmente para encaixar no antebraço ali, atravessando, né, do meio do antebraço até a ponta da mão, pegando bem o corpo da mariposa na divisa do punho ali entre, né, o braço e a mão. Então você vê que eu tô posicionando uma foto de uma referência que tivesse formato das asas que eu queria utilizar para essa criação, e aí a partir daí eu começo a definir o formato principal ali, né, a aerodinâmica das asas. Asas primeiro, né, das antenas ali, como isso vai se comportar com, considerando que vai ter uma deformação da anatomia nessa área ali, onde tem as dobras da mão, do punho, e algumas partes vão ficar um pouquinho mais escondidas na parte interna ou na parte externa, mas o principal da curvatura, né, aberta ali da asa, pegando de ponta a ponta. Então, considerando a parte interna ali do braço, né, que tinha uma tatuagem na parte de dentro, então o encaixe foi pensado justamente para ela não sobrepor e respeitar o ângulo, né, da divisa de uma tatuagem com a outra. Então é conveniente ali aquela inclinação na ponta da asa, onde ela tem tipo uma, né, um ângulo meio que inclinado ali. Então agora eu começo a estilizar mesmo, né? Eu já tenho formato da aerodinâmica, então eu tô começando a desenhar os segmentos e como que eles vão se comportar, né? Criar aqueles desenhos de cada parte ali da asa que vai dar o charme da brincadeira da aerodinâmica dela e tudo mais. Acertando alguns detalhezinhos dessas pontas, desses efeitos ali, meio que como se tivesse algumas coisas penduradas, né, na asa ali. Então fiquei experimentando algumas vezes com esses detalhes ali para depois começar a trabalhar mesmo no formato dos desenhos, né, como se fossem os padrões desenhados que tem nas asas, que formam manchas, formam, enfim, figuras abstratas ali. E a asa da mariposa, de modo geral, ela tem, né, essas bordas escuras, essas pontas, essas manchas ali. Então eu comecei a estudar esse comportamento ali, essas bordas que a cada segmento ela faz uma ponta, dá uma entradinha e valoriza, né, o formato desse segmento, né, como se fosse quase criando uma espécie de volume individual para cada gomo ali, né, dando uma ideia de uma estrutura complexa ali dentro desse padrão de aerodinâmica. Então eu comecei a rebuscar um pouquinho mais, ainda estou usando uma ferramenta de esboço, né, para começar, de meio que de uma ferramenta como se fosse um lápis, porque a ideia aqui é fazer um desenho mais geral, assim, mais grosseiro, até eu encontrar o formato, encontrar o concept mesmo dessa figura, para depois vir passando a limpo, arte final, acabamento de cores e tudo mais, seguindo esse processo, assim, para eu estudar. Eu estou fazendo, você está vendo que está saindo espelhado, né, eu estou usando no tablet uma ferramenta, né, no meu aplicativo de desenho, que é o Sketchbook Pro, tem uma ferramenta em que eu defino um eixo vertical como se fosse uma régua, né, e fixo ela num ponto, e aí ela vai espelhar para um lado e para o outro igual, o desenho que eu fizer de um lado sai espelhado do outro, e assim é muito prático para fazer desenhos simétricos, né. E aí você viu que eu fiz um sombreado na parte do corpo para realçar os gomos, realçar ali o volume do corpinho dela, e agora eu tô chapando em grandes áreas de cor para definir o padrão, né, a escala de cores de uma asa para outra,
outra. Eu inicialmente fiz esse projeto para ser uma mariposa solar, né? Por isso essas cores e o desenho ali no corpinho dela. Depois eu fiz umas variantes, eu fiz uma lunar e tudo mais, com alguns outros padrões de cores. Mas o desenho inicial foi esse, que era para ser solar. E aí, até a que foi tatuada, no caso, foi mais lunar, né? Eu tinha um padrão de cores com uma asa mais, em tons mais frios, e uma quente menorzinha. Mas nesse caso aqui, o que eu tô priorizando é essa variação de cores. Eu escolhi botar um tom de amarelo e alaranjado bem vibrante, e um tom de rosa que fica mais frio ali em contraste. Então, ainda que tenha uma predominância de tons quentes, eu consigo criar um contraste interessante entre uma asa e outra, né? E aí, depois que eu chapei de cor, você viu ali, eu já começo a fazer os degradês de cores dentro das áreas que eu deixei preenchidinha, porque aí eu consigo dar um volume individual. Então, você viu que eu dei o degradê em cada segmento da asa. Eu fiz um degradê entre esses tons que eu tô usando, de laranja pro amarelo e de roxo pro rosa. E aí isso realça esse design da asa, né? Realça essas linhas que ela tem, dando um brilho individual dentro de cada um desses segmentos. Por fim, eu tô jogando um sombreado no fundo, que vai realçar a asa ali, o formato da asa, né? Destacar ela e preencher o resto da mão ali para ficar um fechamentozinho. E nesse projeto especial, que era para esse braço aí, eu acabei não utilizando na versão final tatuada, mas nesse projeto tinha aquele outro canto ali do braço, que a ideia era a gente compor com uma folha dentro da mesma composição, né? Algumas folhas ali juntos para integrar no desenho. Então é isso que eu tô esboçando aí agora. O encaixe naquele resto de espaço ali que tinha no braço da foto, né? Para distribuir umas folhas, né? De composição de natureza mesmo, né? Como se fosse parte ali do quadro da borboleta mesmo. Então primeiro eu tô esboçando o caimento delas, o formato, como que vai ser a progressão, né, do retorcido delas mesmo. Então, de novo, mesmo esquema, né? Primeiro com a ferramenta de lápis, até eu achar o formato mais interessante, para depois eu ir passando a linha, a limpo e reforçando e tudo mais. Então você vê que eu já tô dando uma limpada ali para explicar um pouquinho mais o formato delas. Fica um pouquinho mais limpo mesmo, um pouquinho mais conciso o desenho, e a partir daí eu vim reforçando as escolhas certas das linhas, né? Fazendo alguns ajustes necessários ali para chegar no melhor encaixe nessa área. Você vê que tem uma certa sobreposição ali que está sendo considerada, que vai passar por baixo da outra tatuagem que tem ali nessa partezinha de baixo. E aí depois eu venho jogando os volumes. Primeiro uma sombra, né? A ideia é que essas folhas fossem um pouco menos vibrantes do que a mariposa, para poder ter uma diferença de hierarquia mesmo. E também eu comecei a estudar primeiro uns tons mais frios para fazer um contraste com o tom quente da mariposa ali e destacar ela em primeiro plano, né? Então por isso primeiro eu joguei esse verde azulado ali e uns brilhos mais turquesos ali na ponta, como se fossem, né, todas num tom bem mais frio. Depois eu tô jogando ali esse esfumaçado, que é o mesmo recurso que eu usei ali na mão, tá? E todo o desenho eu deixei um contorno, como se fosse um contorno branco, que na verdade é o tom de pele do cliente, para destacar a silhueta, né, do fundo, sem encostar esse sombreado na borda, né, porque, por exemplo, o contorno das asas é todo preto e tudo mais, então ia ficar tudo muito, muito entupido, muito escuro. E agora você vê que eu tô fazendo uma alteração. Eu mudei do sol pra lua ali pra chegar na segunda versão do desenho, que foi, né, um teste com uma outra paleta de cores. A pessoa pela qual eu tava criando essa arte, ela acabou preferindo a opção lunar, né? Então por isso que eu fiz essa segunda versão, e acabou que ficou meio como uma família, né? Dois desenhos que têm a mesma estrutura, mas diferentes padrões de cores, e um com desenho da lua e outro com desenho do sol. Então eu achei bem bacana ter essa dupla, né, os dois conversando ali. Então eu tô estudando o mesmo princípio que eu tinha feito na outra de cores ali, que é jogar uns tons que, enquanto na outra eram quentes, né, nesse agora são frios na asa. Então eu comecei com um azul bem escuro e criei um volume para um verde água, né, um turquesa, que dá uma luz meio azulada bem, bem interessante, meio mística assim, né? Então primeiro eu fiz esses tons frios ali, e depois um tom roxo puxando pro rosa na parte de baixo, lilás ali nas asas de baixo, que nesse caso elas fazem o mesmo efeito que a outra de contrastar,
né? É, e acabam sendo um tom um pouco mais quente ali, em contraste com esse azul que tá muito frio. E aí, nesse caso agora, as folhas, né, seriam folhas de tom quente para inverter a paleta, né? Um pouquinho mais quente, pelo menos na ponta ali, e dando um amareladinho, né? Você vê que eu experimentei alguns tons, primeiro um marrom e depois um azul, e tô vendo ali qual é a melhor maneira de harmonizar para parecer que tá tudo na mesma atmosfera. Nesse caso aqui eu botei uns lilás, uns marrons, como se tivesse numa iluminação realmente mais noturna. Eu acabei trazendo para um ar mais psicodélico ali, tentando prezar mais pela harmonia de cores primeiro, né, do que pelo contraste. Mas acabou que eu achei que tava tudo muito igual, muito no mesmo tom, então eu optei realmente por ir pro quente para contrastar de verdade. Primeiro um laranja que ficou muito vibrante, aí eu fui tirando a saturação, jogando um pouco mais de marrom, né, deixando mais menos vibrante, com cara de folha seca ali, de folha de outono, para também não brigar demais, não ter tanto protagonismo em relação, né, à figura principal ali, que é da mariposa, até chegar, né, a essa opção aí. E aí eu fiz mais alguns estudos de variação de paleta de cor, trocando mesmo o rio, né, a matiz no programa ali, em que eu consigo variar algumas paletas, e fui estudando diferentes estruturas de uma asa e de outra ali, para chegar na melhor solução, né. E como eu falei, fazer uma família, né, de duas mariposas que combinam entre si. Então esse foi mais um desenho e fala, esse é o resultado final. Eu espero que você tenha gostado. E se você gostou, não esquece de se inscrever no canal e clicar para receber todas as notificações ali no sininho, beleza? São 5 vídeos por semana, é muita coisa. Então se inscreve aí. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Gostou desse vídeo e quer ver outros como esse, se inscreve aqui no canal. É só clicar nesse logo redondo que tá aí na tela, dá um like no vídeo que é muito importante, compartilha com outras pessoas que você acha que também vão gostar, comenta aqui embaixo pra gente poder trocar ideia, e por último, dá uma olhada nesses dois vídeos sugeridos aqui na tela, pode ser que você também goste.